Está reaberta a sessão. Boa tarde, senhores e senhoras deputados, servidores, assessores, público presente, toda a equipe de mídia e galeria também que se faz bem representada hoje aqui na casa. Anuncio, em regime de urgência em discussão única, projeto de lei complementar número 1 de 2023. De autoria do deputado André Correia, que modifica o artigo 5A da Lei Orgânica do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, pendendo de pareceres das comissões Constituição e Justiça, de Legislação Constitucional Complementar e Códigos e de Servidores Públicos. Para emitir parecer. Pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Doutor Serginho, por favor. Deputado Léo Vieira estava aqui no. Deputado Léo Vieira, por favor. Deputado Doutor Serginho, por favor. Ah, perdão. Vê aí. Som, oi. Boa tarde, presidente. Parecer pela constitucionalidade com emendas. Muito obrigado, deputado. Doutor senhor, Zé presidente, Zé. senhor presidente. Deputado Luiz Paulo, por favor. O senhor me permite fazer aqui, sob o parecer, não estou divergindo, só um comentário. Né? Já teve projeto de lei tramitando sobre esse tema, de uma forma mais ampla do que está propondo o deputado André Correia esse projeto foi vetado. O deputado André Correia está propondo definir o prazo prescricional nos casos dos processos que tramitam no Tribunal de Contas do Estado. Anteriormente, anteriormente, num projeto de lei meu com o deputado Paulo Melo, que nós tivemos a iniciativa de mudar a lei orgânica do Tribunal de Contas. O Supremo considerou inconstitucional porque essa iniciativa caberia ao Tribunal de Contas. A posteriori, em outros projetos de lei, estados, outras unidades da federação mexeram só no prazo prescricional. E o Supremo considerou constitucional. Que achar, achou que, sob prescrição, o, o Poder Legislativo tem competência. Mas eu tenho um, um, um receio, senhor Presidente, que o projeto de lei confronte com a nossa Constituição do Estado. E já tem uma emenda constitucional proposta, proposta pelo deputado Serginho, não é o doutor Serginho, eu que eu esqueci. Serginho Fernandes, que me pediu até que eu fosse coautor, para alterar a Constituição do Estado. Então, o que eu queria sugerir a Vossa Excelência? O projeto dele caminha, porque ainda vai a sanção, tem 15 dias para sancionar, e a gente traria a emenda constitucional à Constituição do Estado, a pauta para ver se harmoniza. Era uma mera sugestão. Muito obrigado pelas considerações do deputado o deputado André deseja fazer uso da palavra. Presidente, é, só para é, clarificar aos colegas, é, nós não estamos fazendo aqui, nós estamos basicamente, presidente, transformando em lei o que o Supremo Tribunal Federal decidiu. Ou seja, nós não estamos inventando nada, não tiramos uma vírgula. E, basicamente, nós estamos estabelecendo um prazo prescricional de cinco anos. É, não é justo, presidente, que o administrador público, de boa fé, até para ficar bem claro para todos os colegas, qualquer, qualquer desvio com dolo, qualquer dano ao patrimônio público é imprescritível, isso é constitucional. É imprescritível, nós não estamos mexendo nisso, nós estamos. Defendendo o gestor de boa-fé, para que não haja um apagão de canetas das pessoas que bem querem participar do, do processo político, prefeito. Recentemente, um prefeito recebeu uma citação do, do Tribunal de Contas de 2003, de 20 anos atrás. Não é justo que a espada esteja na cabeça. Todo cidadão tem direito a um, a um processo com justo tempo. E cinco anos é mais do que justo para que hajam as decisões. E processos, presidente, que estão lá há mais de três anos, sem deliberação, terão dois anos para que se tomem as providências. O deputado Luiz Paulo abordou bem, ou seja, do ponto de vista. É, é, é uma questão que o Supremo já pacificou, portanto, a gente não está mexendo em nada que não seja o prazo prescricional. E. Como um, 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 vamos dizer assim, para que a gente possa assim, é, ter tranquilidade, eu acho quase um preciosismo, a gente retirasse da Constituição. Acho que não cabe a Constituição do nosso Estado ficar se envolvendo em questão prescricional. Então, nós íamos conversando com o deputado Rodrigo Amorim, com a, se Vossa Excelência concordasse, e com o doutor Serginho, a ideia era apresentar uma emenda constitucional simplesmente. Suprimindo o prazo prescricional da Constituição, mas o deputado Luiz Paulo está informando que já existe, eu desconhecia, já existe uma emenda em tramitação. Então seria mais seria mais adequado. Então é, é esclarecendo, agradecendo o apoio de Vossa Excelência, eu acho que nós vamos fazer justiça com os, com gestores de boa fé. Muito obrigado, deputado Luiz Paulo. Continuando aqui a colher os pareceres. Deputado presidente. Mink, por favor. É muito rápido em relação ao que disse o deputado André Correia, para dizer que eu apoio esse projeto. E vou, vou dizer por que, numa razão parecida. Como Vossa Excelência sabe, eu fui duas vezes secretário estadual do Ambiente, né? em 2007 a início de 2008, 2011 a 2013. Portanto, já deixei de ser há dez anos. Há dez anos. Eu fui notificado em 52 processos. Me livrei de todos. Felizmente, não paguei um real. Agora, o último que eu me livrei foi há seis meses atrás. A sorte, a sorte que é que me defendeu um, um advogado que não é meu, mas que era o procurador, que eu não assinava nada sem ele autorizar. Ele sentiu uma obrigação... Nosso Raul. Nosso Raul. E... Alguns processos desses eram do tipo: por que eu dei mais prazo para os municípios do Norte indicarem um local para fazer um viveiro? Isso aí foram cinco. Eu me livrei de todos, felizmente. Mas o último foi há seis meses atrás. Eu larguei a secretaria há dez anos. Portanto, é para dizer como Vossa Excelência tem razão. Ah, uma outra sorte que eu tive: que eu não tenho inimigos na secretaria. Então, sempre tinha os dados todos à disposição. Imagina numa situação onde o gestor sai e sucede ele alguém que não vá lá correr atrás de tudo. Não é verdade isso, deputado André? Então, era para referendar a vossa preocupação e o vosso projeto. Obrigado, presidente. Obrigado, deputado Mink. Para emitir parecer pela Comissão de Legislação Constitucional Complementar e Códigos, deputado Marcelo Dino, deputado Júlio Rocha, deputado Chico Machado, deputado Gisele Monteiro está adoentada, deputado Léo Vieira, por favor. Deputada Dani Balbi. Senhor presidente, queria pedir a Vossa Excelência para chamar o feito à ordem. Perfeito. Que houve um erro meu na, na leitura do parecer da CCJ. O parecer é pela condicionalidade, com emendas pedindo forma final de redação e concluindo por substitutivo. Perfeito. De acordo. Sigo o parecer da CCJ, senhor Muito Presidente. Muito obrigado, deputada Dani. Só para constar também que o deputado Léo Vieira, aqui em comum acordo com o autor e, e com a presidência, retirou as emendas. Para emitir parecer pela Comissão de Servidores Públicos, deputada Marta Rocha, por favor. Boa tarde a todas e todos. Inicialmente, eu quero me dirigir ao deputado André Correia, porque na legislatura passada eu tive a oportunidade de participar de algumas reuniões é, que foram solicitadas pelos prefeitos, na sua maioria de cidades do nosso interior, e esses prefeitos relataram, né, exatamente a angústia que é fazer a gestão pública. E não ter uma delimitação de um prazo prescricional. Então, acho que esse projeto é, do deputado André Correia, quando tem esse olhar de dar garantia jurídica é, a quem está à frente da gestão, sem dúvida nenhuma, vai fazer com que melhor paga também quem faz a execução dos projetos que são os servidores públicos. Então, nesse sentido, o nosso parecer é favorável. Com os pareceres emitidos em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão em votação substitutiva. Os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado, vai a autógrafo. Anuncio, em tramitação ordinária, em segunda discussão, redação do vencido: projeto de lei número 681A de 2023, de autoria dos deputados Brazão, Tia Ju, Dionísio Lins e Uri. Marina do MST Marta Rocha e Andrezinho Ceciliano, que autoriza o Poder Executivo a criar o serviço volante móvel junto à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social e Direitos Humanos, em seus núcleos de assistência ao cidadão NAC no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam e permaneçam como estão, aprovado, vai autógrafo. Anuncio, em segunda discussão, Projeto de lei número 6207/2022 de autoria da deputada Dani Monteiro, que altera a lei 5645 de 6 de janeiro de 2010, para instituir no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro o Dia Estadual dos Imigrantes Asiáticos. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, Aprovado vai autógrafo. Para declarar, presidente. Declaração de voto, deputada Dani Monteiro, por favor. Senhor presidente, vossa excelência, sei que é sensível a pauta da migração, pois, inclusive, tem matéria na casa com o tema. Chamo também aqui a todos os deputados e deputadas, pois é uma data que entra no nosso calendário, mas ela tem um simbolismo muito grande. De toda a contribuição das diversas racialidades etnias e nacionalidades asiáticas para o brasil é bem verdade não, não. que o brasil é um país é tá? multiétnico multirracial é e que Turismo, tem é muito, é que uma Japan. contribuição muito forte de etnias é, africanas, africanas e latinas é. e etnias brancas também europeias é. a contribuição asiática não é a mais pujante na estrutura brasileira mas ela é substancial e robusta ela está muitas vezes na nossa culinária, ela está nas nossas práticas medicinais, ela vem sendo incorporada inclusive é, em elementos mais recentes como a indústria têxtil da qual a produção asiática é muito forte aqui no nosso país. É, algumas regiões do nosso estado, como a própria região serrana, recebem comunidades de imigrantes asiáticos. E por isso, inclusive, o objetivo desse projeto, que é um projeto de autoria do Parlamento Juvenil, da parlamentar Maria Eduarda de Teresópolis, uma jovem da região serrana que reconhece a importância da imigração asiática, não apenas na região serrana, mas no estado do Rio de Janeiro e do Brasil. Então, esse projeto hoje ser aprovado representa a participação da nossa juventude, aqueles jovens que participaram da 13ª edição do Parlamento Juvenil, e também representa a legitimação das diversas contribuições que hoje nós temos para nos chamarmos, nos reconhecermos na nação brasileira, nos reconhecermos enquanto brasileiros e brasileiras. Então, vamos juntos para efetivar a participação da nossa juventude, e também para referenciar a migração asiática no nosso país. E eu queria, o meu sonho, meu sonho era que a deputada Élica Takimoto pudesse assinar esse projeto, ao invés de Vossa Excelência me pedir, eu queria lhe oferecer, no entanto, o projeto é de 2022. Vossa Excelência não, não estava ainda na casa, mas queria fazer essa referência, que eu, inclusive, reconheço é, a importância que é para nós termos você aqui, não apenas como professora como cientista, como pesquisadora, como militante, mas também como uma pessoa que é descendente da migração asiática e que corrobora e confirma tudo aqui que eu estou falando, da contribuição fundamental das migrações asiáticas aqui no nosso país. Então, eu queria só fazer essa, também essa referência e essa homenagem à Vossa Excelência. Infelizmente, a coautoria não é possível, mas deixo aqui a homenagem ao trabalho de Vossa Excelência. Muito obrigado, deputada. Anuncio em primeira discussão o projeto de lei número 1054/2019, de autoria do deputado Carlos Macedo, que dispõe sobre a obrigatoriedade de adoção de medidas urgentes em recintos fechados em função do estado de emergência e ou fortes chuva, chuvas no âmbito do estado do Rio de Janeiro, e da outras providências. Pareceres das Comissões Constituição e Justiça pela Constitucionalidade, de Defesa Civil favorável, de Economia, Indústria e Comércio favorável, de Assuntos Municipais de Desenvolvimento Regional favorável e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle favorável. Relatores, deputados Dr. Serginho, Rosenberg Reis, Alexandre Freitas, Eurico Júnior e Andrezinho Ceciliano. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, a presente proposta recebeu uma emenda e retorna às comissões técnicas. Anuncio o projeto de lei número 1560-2019, de autoria do deputado Rodrigo Bacelar, que cria o programa Prata da Casa, que estabelece a obrigatoriedade de disponibilização de oportunidade para apresentação de grupos, bandas, cantores. Ou instrumentistas do Estado do Rio de Janeiro na abertura de eventos musicais que contém financiamento público estadual. Pareceres das comissões Constituição e Justiça pela Constitucionalidade com emendas, de cultura favorável de orçamento finanças, fiscalização financeira e controle favorável com as emendas da CCJ. Relatores, deputados Carlos Mink, de Vieira e Carlos Macedo, em discussão. Não vendo quem queira discutir. Para, para discutir. Deputado Mink, por favor. É, presidente Bacelar, é, eu relatei esse projeto e queria, queria homenageá-lo, porque foi uma ideia muito boa. Né? Nós todos, deputadas, deputados da casa, vemos a cultura. Deputada Verônica preside a Comissão da Cultura, também faço parte com vários colegas. A, a cultura e o esporte podem abrir as portas e as janelas para a nossa juventude mostrar o seu valor. Portanto, todas as oportunidades. É, por exemplo, eu sou autor da lei que criou o Fundo Estadual de Cultura, que garante 60% dos investimentos no interior do Estado. Para não ficar tudo concentrado, deputada Érica, na capital. Então, vosso projeto é muito interessante porque abre mais uma oportunidade para aqueles grupos que não estão na telinha da TV, que já não têm patrocínios das grandes empresas, que às vezes a dificuldade é a pessoa poder se expor e mostrar o seu valor. Né? A maioria nem pode isso, nem consegue isso. Portanto, é, é meritório. E eu vejo isso no momento agora, que a gente está saindo de um período de obscurantismo, aprovamos, foram derrubados vetos das leis é, Aldir blank e Paulo Gustavo. E eu acho que é hora de valorizar a cultura, o esporte, até como um mecanismo que abre. A juventude não é para morrer, é para brilhar. Tem, tem que abrir as portas e janelas, e o vosso projeto, deputado Bacelar. Abre portas e janelas para, através da cultura, da música, a juventude mostrar o seu valor. Parabéns. Muito obrigado, deputado Mink. Okay, aí, Deputada Verônica, por favor. Para discutir, presidente. Presidente, saudar que a iniciativa de Vossa Excelência, projetos como esse, são projetos muito importantes que visam oportunizar aos fazedores e fazedoras de cultura do Estado do Rio de Janeiro terem acesso. Porque a gente tem tido investimento, investimento cada vez maior na área da cultura. Só para o estado do Rio de Janeiro, esse ano, só na lei Paulo Gustavo, serão destinados quase 300 milhões de reais. São 132 milhões de reais que serão aportados nas prefeituras e quase 200 milhões de reais que estão indo direto para os cofres do governo do estado. E isso certamente vai desencadear, não é, um investimento muito importante para o acesso dos fazedores e fazedoras de culturas, para as bandas, os cantores, né, poderem se apresentar por todo o estado do Rio de Janeiro. Então, o projeto de Vossa Excelência está em consonância com esse novo momento que a pauta da cultura está vivenciando no Brasil e no Estado do Rio de Janeiro. E é lógico que a gente tem que oportunizar os fazedores e fazedoras de cultura locais. Não adianta a gente ter grandes eventos com grandes bandas que o governo, às vezes, tem que aportar muito recurso e a gente não oportunizar. Para que os fazedores e fazedoras de culturas locais do estado do Rio de Janeiro também possam estar se apresentando, apresentando sua arte, sua manifestação cultural. Então, pode contar certamente com o nosso apoio e com o nosso voto para esse projeto que é muito meritório. Se não tiver ainda o parecer da Comissão de Cultura, que eu observei, não vi se tem. Gostaria também de proferir aí o parecer pela Comissão de Cultura. Obrigada, deputado. Deputada Verônica Lima. Deputada Dani Balbi, por favor. Queria manifestar total apoio à proposta de Vossa Excelência, senhor presidente. Dizer da importância de nós valorizarmos as e os artistas nacionais, principalmente aqueles coletivos que ainda estão em fase de consolidação. Do, da sua manifestação artística e aqueles coletivos mais sensíveis que expressam genuinamente a arte feita no âmbito do estado do Rio de Janeiro e. Que muitas vezes precisam, clamam, necessitam de financiamento público. Então, nada mais oportuno que o poder público, no âmbito da, das manifestações e do apoio estrutural para as manifestações artísticas que ocorrem na extensão territorial do estado do Rio de Janeiro, aporte os recursos justamente para que, ao mesmo tempo em que celebra. A essas diversas manifestações artísticas possa ajudar a estruturar é, com recursos públicos é, essas e esses artistas que estão no que são artistas que expressam a diversidade do estado do Rio de Janeiro. Nesse sentido, eu queria aproveitar a oportunidade de discutir um tema que eu acho muito importante, que é o tema da formação de profissionais da leitura e da literatura. Acho que muitos sabem, eu tenho uma trajetória como dramaturga e uma trajetória estudando literatura, e acho que por conta disso fui procurada é, pelo, por um coletivo. De leitoras e de articuladoras e articuladores de bibliotecas públicas, cobrando é, a, o poder público e aqui o poder público legislativo do estado do Rio de Janeiro, que desse consequência à lei que prevê a estruturação das bibliotecas públicas no âmbito do Estado do Rio de Janeiro, uma lei desta casa aprovada em 2018 que ainda carece de regulamentação. Essa lei, na realidade, implementa o Plano Estadual do Livro Leitura Escrita e Bibliotecas Públicas e, desde 2018, quando ela foi aprovada e publicada, ainda não percebeu nenhum tipo de financiamento do Poder Público para que lhe desse formalização e que pudesse atender Os seus pressupostos que são o estabelecimento dessas bibliotecas e uma rede de leitoras e leitores, é, principalmente em idade de formação, nas comunidades mais desassistidas do estado do Rio de Janeiro. Então, é muito importante que essa casa, é, quando discute financiamento público de forma séria e adequada para as e os artistas, entendendo a pluralidade das manifestações artísticas, também é, at se atente para a necessidade de. De apresentar ao poder público alguma normatização que ajude, que concretize o estabelecimento dessa rede de formação de leitores a partir do financiamento do investimento público em bibliotecas públicas. Obrigada, presidente. Obrigado, deputada Dani. Não havendo mais quem queira discutir. Ah, deputado Luiz Paulo, me perdoa. É que o senhor sempre, muito gentil, deixa todo mundo passar a fila, Vossa Excelência. Acaba ficando um pouco esquecido, me perdoe pela S falha. Senhor Presidente, projeto de autoria de Vossa Excelência, programa Prata da Casa, eu considerei um projeto de muito bom mérito, porque é muito interessante que nos espetáculos públicos, que são financiados, incentivados por recursos do poder público, Dê oportunidade a grupos, bandas, cantores, instrumentistas, a fazerem uma apresentação, para a revelação de novos talentos. Então, eu gostei muito do projeto. Produzi duas emendas de redação, mas que eu não julgo que sejam lá fortemente importantes. Então, pedi para discutir, para dizer do mérito que eu estou apoiando o projeto. E se não tiver mais emendas, deputado, centésimo, septuagésimo deputado, Marquinho, se for necessário, eu retiro as emendas, se não tiver outra. Obrigado, deputado Luiz Paulo. Não havendo mais quem queira discutir, agora. De fato e de direito, encerrada a discussão, o presente proposta recebeu sete emendas e retorna às comissões técnicas. Anuncio o projeto de lei número 215-2023, de autoria deputada Tia Ju, que institui o programa Escola Bíblica de Férias, EBF, no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Pareceres das comissões Constituição e Justiça pela Constitucionalidade de Assuntos da Criança, do Adolescente e do Idoso Favorável, de educação favorável, de orçamento finanças, fiscalização financeira e controle favorável. Relatores, deputados Fred Pacheco, Carla Machado, Alan Lopes e Carlos Macedo. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. A presente proposta recebeu 16 emendas e retorna às comissões técnicas. Deputada Tia Ju, por favor. Não, não deu tempo, mas. É, discutir rapidamente, presidente, que até já passou, já matéria vencida. É, a senhora pode quase tudo, fica à vontade. <laughs> Esse programa é, que a gente está é, propondo nesse projeto diz respeito à utilização de um espaço é, que fica é, subutilizado durante o período das férias e que muitos pais de alunos nos procuraram e pediram para que a gente fizesse. É, a, a, fizesse essa proposta. No estado do Pará, senhor presidente, já é, já é instituído esse programa, inclusive, doutor Serginho, com muito sucesso e com muito louvor. O governador, inclusive, é, fez um evento para anunciar a, o projeto, abrindo as escolas. E é claro, a gente, o projeto recebeu 16 emendas, eu estava lendo ali cuidadosamente. As emendas, é um programa que certamente ah, os adeptos e admiradores da Bíblia vão procurar. Não é nada impositivo para os alunos, até mesmo porque eles estão de férias. É, bo é bom deixar bem claro isso, doutor Serginho. E os pais, eles querem muito que as crianças tenham ali algo para se ocuparem e se envolver no período das férias. E vai tratar de atividades lúdicas, teatro, porque as histórias bíblicas, elas elevam também a cultura, ao teatro, o incentivo a, diversos, é, a diversas atividades, inclusive esportiva, e também dos bons hábitos, bons costumes, que a gente sempre trabalha muito. Nós fizemos esse trabalho durante anos, o deputado Carlos Macedo conhece, muito bem, foram 22 anos fazendo esse tipo de atividade dentro das comunidades que eram, sempre foram bem aceitas por todas as religiões, porque não tem aquele cunho de é, catequizar ninguém, muito pelo contrário, usar a Bíblia, que é o livro mais lido do mundo, para dali tirar é, os ensinamentos básicos e princípios básicos que é do bom viver e da boa convivência com todos, que foi o que o Senhor Jesus nos ensinou enquanto esteve aqui na terra. Jesus nos ensinou a amar a todos indistintamente, independente dos seus credos religiosos. Jesus sempre esteve muito ao lado, o Senhor Jesus sempre esteve muito ao lado das, popula das populações mais marginalizadas na época em que ele pisou aqui nessa terra, que eram as populações discriminadas, como por exemplo as prostitutas que eram apedrejadas em, em, em público. É, sempre foram muito marginalizadas, os pobres, aqueles mais, é, é, realmente, que viviam à margem da sociedade. Então, o nosso fundamento, a nossa base, que a gente utiliza principalmente para trabalhar com as crianças, é esse amor incondicional e esse respeito mútuo que o, Senhor, que o nosso Senhor Jesus e a Bíblia, a própria Palavra de Deus, sempre trouxe. Zero de discriminação, um enorme... Volume de amor e de aceitação e de ensinos éticos, de respeito e amor ao próximo. Muito obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, pela ordem. Por favor, nosso líder, doutor Serginho. Tia Presidente, eu vou aproveitar que nosso presidente da CCJ, deputado Rodrigo Amorim, chegou no plenário. Sobretudo, deputado Rodrigo Amorim, Vossa Excelência, seu presidente da CPMI que trata dos serviços concedidos. Existe uma realidade, deputado Rodrigo Bacelar, é importante, Vossa Excelência prestar atenção é nessa pauta, muito cara para a população da região dos lagos. Eu tenho cobrado de maneira incisiva da concessionária de água e esgoto alguns investimentos que são essenciais para a população daquele local. Nós temos a Praia do Siqueira, que hoje vive na lama por conta do esgoto. Nós temos uma população de toda a zona rural de São Jacinto, Botafogo, sem acesso à água potável dentro do município de Cabo Frio. Os Distritos Arraial do Cabo, que não têm acesso à água, que precisa de investimento de expansão da água naquele local. Búzios, que é um local internacionalmente conhecido que precisa de ampliação de investimento no tratamento de esgoto. E aí eu me deparo com as cobranças incisivas em cima da Prolagos para que haja o investimento necessário e obtenho uma resposta, e aí, Rodrigo Morim, este ponto é nevrálgico. Obtenho a resposta que a ausência de investimento se dá, inclusive porque a agência reguladora, a Genesa, não faz a análise da revisão quinquenal daquele contrato. Aqui a gente tem que ter a cautela e o cuidado de avaliar que uma agência reguladora não pode segurar de forma alguma, por uma omissão, o acesso do povo à sua garantia de água e saneamento. E aqui é importante a gente frisar: há que se ter uma medida desta casa em relação a este ponto, cobrando a Genersa, da mesma forma como eu tenho cobrado a concessionária, sem que haja revisão de aumento da tarifa da população. Muito obrigado, senhor presidente. Presidente. Parabéns, doutor Serginho. Presidente. É, conte com, com o nosso apoio nesse sentido, porque água e esgoto é uma prioridade para todo ser humano. É uma questão humanitária direito à água e ao esgoto. Deputado Pobel. Presidente, eu queria pegar aqui o um adendo na fala do meu líder, doutor Serginho. O nosso mandato, ele se caracteriza muito pelas fiscalizações. E acaba que a gente recebe muito, mas muitas reclamações, principalmente da população do região dos lagos, doutor Serginho. Você sabe que eu tenho comércio na região dos Lagos, me faço presente, e é um, um desrespeito à forma que a ProLagos trata a população da região dos Lagos. Essa é a empresa que hoje é campeã de reclamação no Procon, ao lado da Enel, ao lado da Nartus, entre outras. E que eu, eu faço que. Eu queria que o deputado Rodrigo Amorim prestasse atenção. Deputado Rodrigo Amorim, você, como presidente da CPI do Serviço de Delegados, eu como membro. Nós temos que agir, mas com veemência contra Prolagos. Com veemência. A população não pode pisar na lama, morar do lado do esgoto, dentro do esgoto, e há Prolagos prestando desserviço àquela população. Então, nós vamos ter uma próxima reunião da CPI, do Serviço Delegados. Nós temos que dar porrada erram, diretamente na Prolagos, doutor Serginho, porque a população não pode sofrer com aquele descaso. E aí, fazer também. Né? Vamos sim, a revisão, mas sem que aumenta a tarifa para a população. A população não pode sofrer no bolso com essa revisão e cobrar do presidente da Gernesa agilidade nisso. E aí vamos convocar o presidente da Gernesa para estar no dia 8 na CPI dos serviços delegado doutor Serginho. E eu faço um convite à vossa excelência, porque mesmo não sendo membro da CPI, que o senhor faça, se faça presente e ajude a cobrar. Que, ser, que medidas cabíveis vocês tomaram para que a população da região dos lagos, eu falo, Cabo Frio, Araroma, São Pedro, aldeia, abuso, entre outras, não sofra com esse desserviço prestado pela Prolagos. Muito obrigado, presidente. Isso mesmo. E a gente já foi convidado, todos os nobres, deputados e deputadas, a estar presente mesmo, não, como, não, não sendo membros da CPI, mas está fazendo o coro porque tem sido uma pauta dos 70 deputados e deputadas dessa casa. As agências reguladoras têm que vir é, dar satisfação e cumprir o seu papel sem taxar a população com mais encargo. Presidente, e já que a senhora estendeu, né, isso que vale também para a Água dos Rios. A Água dos Rios chegou com a promessa de melhorar o atendimento, de levar água onde não tem, e não é o que está acontecendo. Não é o que está acontecendo nas cidades que hoje né, a Água do Rio vem, que dominou né, essa concessão e vem trazendo também mais um desserviço para a população, presidente. Muito idômetro colocado e apenas vento chegando na tubulação das pessoas e a conta. Anuncio projeto de lei número 363 de 2023, de autoria do deputado Iuri, que declara a cidade de Petrópolis como a capital estadual das unidades de conservações no estado do Rio de Janeiro. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela Juridicidade e Defesa do Meio Ambiente favorável. De Assuntos Municipais, de desenvolvimento regional favorável. Relatores, deputado Felipe Raves, Jorge Felipe Neto e Renato Machado. Em discussão. Para, havê, discutir. para discutir, deputado Carlos Mink. Deputado Yuri, quer discutir antes? Posso discutir daqui, presidente? Eu vou discutir. Ah, escuta aqui. Pronto. Escuta aqui. Presidente Jaju, mais uma vez, encantado de vê-la tão. Democrática, atuante, generosa, ocupando essa presidência. Vossa Excelência sabe que eu tenho uma caída muito especial pela solidariedade de Vossa Excelência. Deputado Yuri Guerrilheiro Serrano. Ora, foi feliz o deputado Yuri de propor esse projeto. Petrópolis, capital estadual das unidades de conservação. Para quem não sabe. Petrópolis é um município, o deputado Yuri, me corrija, do tamanho ou maior que o Rio de Janeiro, a área. Um pouco menor. E tem muitas unidades de conservação, muitas. Não é maior, mas é bem grande. Tem muitas unidades de conservação, eu sei disso porque algumas delas foram criadas por mim mesmo criadas ou ampliadas. Dou o exemplo. Da, do Refúgio de Vida Silvestre da Serra da Estrela, logo na entrada, na subida, esse faz corredor de biodiversidade entre a APA Petrópolis, que é federal, e a Rebio Tinguá, que está aqui na Baixada. E recentemente, com vosso apoio, é, a Mona, o Monumento Natural Maria Comprida. Mas, quando eu era ministro do Meio Ambiente, nós duplicamos o Parque Nacional da Serra dos Órgãos, entrando em Petrópolis também. Então, esse não foi criado, mas foi duplicado por nós. Na época, era gestor do Parque Nacional da Serra dos Órgãos Ernesto Viveiros. Mas Vossa Excelência, que é um militante social, ecológico, feminista, revolucionário de Petrópolis, Abraçou uma demanda dos montanhistas, dos ecologistas da região, que querem que a região fique ainda mais conhecida como uma região que defende o seu ambiente, que defende o ecoturismo, que cria empregos no ecoturismo, que está disposta a se desenvolver, mas preservando as encostas, as águas, a biodiversidade. Então, a gente está falando também de educação ambiental. De CMS Verde, porque arrecada mais. Sempre tem aqueles que criticam as unidades de conservação. Ah, já tem muita coisa defendida, daqui a pouco não vai poder fazer nada. Não é verdade. Petrópolis tem aumentado sua receita com o turismo, inclusive com o ICMS Verde. Então, em bom momento, deputado Yuri, Vossa Excelência apresentou esse projeto. Eu espero que ele seja aprovado. Sancionado, que a gente faça ampla divulgação disso. Porque a gente está defendendo um princípio geral, cada vez mais importante, que é a defesa da Mata Atlântica e da biodiversidade, e também a defesa do ecoturismo, da sustentabilidade, do clima e da água. Uma mapa da água que vem aqui para baixo está lá em cima. Se secar a água lá em cima, vai faltar água para a agricultura, para o abastecimento. Parabéns. Deputado Uri, Eco Guerrilheiro Serrano, meus cumprimentos, minha admiração. Próximo inscrito para, para discutir, o deputado Yuri, o autor da proposta. Presidenta, primeiro agradecer a essa casa, a todas as comissões, por esse meu primeiro projeto, que é em defesa da minha cidade, que é em defesa do meio ambiente, que é em defesa de um desenvolvimento sustentável para as cidades, poder chegar aqui em plenário. E pedir ao nosso. Grande líder da pauta ecossocialista, deputado Carlos Min, que é ex-ministro do Meio Ambiente, para ser coautor comigo, seria uma honra gigantesca ter um projeto junto de Vossa Excelência. E colocar algumas coisas. Agradecer ao meu assessor e também liderança da rede de sustentabilidade, Painel, por ter construído esse projeto proposto pelo Julian Chassa, um grande amigo nosso, montanhista. Brigador aí das causas ambientais. E dizer o seguinte, reconhecer a minha cidade como capital estadual das unidades de conservação é a garantia, não só de referenciar o que já existe ali, 17 unidades de conservação dentro da cidade, 22 que também, ao todo, compartilham com outros municípios, o entendimento de que 70% de Petrópolis está dentro de uma unidade de conservação, a gente tem, por exemplo, a APA Petrópolis, que toma conta de quase todo o nosso território, e apontar para um desenvolvimento mais sustentável, que entende as nossas urgências em moradia, em prevenção de tragédia, em preservação e conservação ambiental, e também a provisão de recursos naturais, como os recursos hídricos, para as próximas gerações. Nós estamos vivendo um momento de mudança climática. Não garantir áreas protegidas nas nossas cidades, em especial da região serrana, é negligência. Ao partir do momento que a gente reconhece Petrópolis como capital estadual das unidades de conservação, a gente incentiva a criação de novas unidades naquela região, inclusive aquelas de patrimônio natural, as reservas particulares de patrimônio natural, as RPPNs, que as pessoas, pessoas do campo privado podem fazer, incentiva que a prefeitura crie mais parques naturais, crie mais unidades de conservação, o que vai ajudar com que a gente amplie a arrecadação no ICMS Verde. Petrópolis hoje está em 16º no ranking de quem arrecada ICMS Verde. E um dos critérios são as áreas protegidas. É um absurdo uma cidade como a minha, verde, linda, que tem muitos problemas sociais, claro, mas que pode resolver numa relação honesta e sustentável com o meio ambiente, mas ela está numa posição como essa de 16 sexta. Precisa melhorar o tratamento de esgoto, precisa melhorar a gestão dos resíduos sólidos. São outros critérios que interferem no CMS Verde, mas também precisa garantir mais áreas protegidas. Hoje a gente tem cerca de 70% do território com unidade de conservação, mas isso pode ser ampliado. E ter mais unidade de conservação na cidade garante mais arrecadação de CMS verde. Hoje, Petrópolis arrecada um pouco mais de 5 milhões em CMS verde. Se você for pegar, deputado Carlos Mink, aquelas cidades que estão nas 10 primeiras posições, elas já estão arrecadando mais de 7 milhões. Nós temos condições de chegar a esse patamar, cumprindo todos os critérios, inclusive os de unidade de conservação. A gente sabe que tem uma reforma tributária em curso. Esse debate vai ser aprofundado, mas a lei de hoje garante o ICMS verde e garante que as cidades que fizerem os seus deveres de casa vão ser atendidas. E reforço aqui a luta dos montanhistas, a luta dos ambientalistas, a luta dos pesquisadores, de todos aqueles que estão nas reservas, nos corredores e nos parques lutando para que a gente possa reinstituir nesse Brasil uma política de preservação, uma política sustentável e que isso passa graças a Deus e graças à natureza, pela minha cidade de Petrópolis. Então, peço o voto dos meus colegas para que eu possa articular com a Prefeitura o fortalecimento do ecoturismo, para que eu possa articular o fortalecimento do CMS Verde, para que eu possa garantir que a minha cidade não seja mais lembrada por tragédia, mas como sinônimo de desenvolvimento sustentável, onde as vidas humanas e de todo o meio ambiente podem conviver em harmonia. Muito obrigado. Você me concede uma rapidíssima parte antes do Luiz Paulo, mas muito rápido, Luiz Paulo. É muito rápido, o presidente Tia se eu sei que não é certo isso, mas é muito rapidinho. Vossa Excelência falou das RPPNs, e é uma coisa interessante. Eu me lembrei agora o seguinte: quando eu era ministro e a gente duplicou o Parque Nacional da Serra dos Órgãos, eu levei o presidente Lula para a sua cidade de Petrópolis, para o Museu Imperial, e ele lá assinou a duplicação. Mas só que dentro da área a ser duplicada, Passou de 10 para 20 mil hectares aproximadamente, haviam 16 pedidos de RPPN, quer dizer, aquela reserva que o próprio proprietário diz que vai tomar conta as expensas dele mesmo. Você sabe o que a gente fez? A gente retirou essas 16 da área de ampliação e fizemos o presidente Lula entregar um a um os 16 proprietários que disseram que eles mesmos iam preservar aquela área, né? poupando dinheiro do Estado e eles defendendo a sua área, deixando de pagar o ITR, o Imposto Territorial Rural, especificamente sobre a área protegida. Como isso aconteceu na sua cidade e também foi uma homenagem aos RPPNistas, eu então pedi apenas esse aparte para ter essa lembrança e compartilhar consigo e dizer que aceito, deputada Tia Ju, com muito orgulho e lhe agradeço. Ser autor consigo dessa iniciativa tão oportuna. Deputado Luiz Paulo, para discutir. Senhora Presidente, como líder de parte da bancada do PSD, eu queria aqui que estou declarando o meu voto favorável. Elogiando a iniciativa do deputado Iuri, porque realmente Petrópolis é a capital do império, é a capital da moda, é a capital de diversas coisas, mas é também, como ele está propondo, a capital estadual de unidades de conservação ambiental. Até porque, senhora presidente, Petrópolis é de todos os municípios do nosso estado que tem a maior incidência de precipitações atmosféricas no período de dezembro a março de cada ano. E quanto mais vegetado tiver Petrópolis, quanto mais unidades de conservação tiver, o risco se torna um pouco menor. Então, primeiro, para parabenizar. E segundo, senhora presidente, eu fico vendo os sinais. Aí queria fazer um registro. Hoje, a gente está aprovando o projeto do deputado Iuri, um autêntico deputado estadual petropolitano. Mas que faz incursões em São João de Miriti. E hoje, esta casa retorna aos trabalhos, e retornou ontem, com a presença, queria saudar, do deputado Atila Nunes, que também é outro petropolitano de coração. E como eu já tive muitas passagens por lá também, não pela capital de de Petrópolis, que é o primeiro distrito, mas lá no, no longínquo, Pedro do Rio, né, Queria aqui saudar também além do deputado Iuri, o nosso deputado Atila Nunes. Para discutir o deputado Atila Nunes. Não se escreveu? Eu entendi errado. Ah, eu, perdão. Apresenta só um Pela ordem. Pois não, deputado Iuri. Presidente, agradecer ao deputado Carlos Min que ao é deputado Luiz Paulo que tem uma história em Petrópolis, principalmente no distrito de Pedro do Rio, conhece bem ali o nosso quarto distrito, foi morador daquela área e reforçar uma coisa importante: quando o deputado Luiz Paulo aponta que uma cidade com mais vegetação, com uma cidade que tem respeito às suas florestas, a gente consegue garantir também uma política de moradia sustentável. Uma política de habitação que não briga com o meio ambiente, logo não deixa vidas em risco. Nós estamos entendendo que as nossas cidades, que hoje vivem o encontro da crise climática, que afeta todo mundo, e o encontro da crise urbana, que é fruto de anos e anos sem política de habitação de interesse social, de descaso do poder público, da ganância da especulação imobiliária algo que impacta muito fortemente a minha região a região serrana que por muitas vezes é tratada como um novo bairro do Rio de Janeiro. E aí com todo o carinho que eu tenho pela capital e por todos os colegas que são aqui da capital, nós não somos o um novo bairro do Rio de Janeiro. Nós somos uma região que tem muitos problemas. Nós não somos só aquele lugar que na novela de Manuel Carlos alguém vai e passa o verão. Nós não somos só isso. A gente tem urgências. E ver de deputados como o Luiz Paulo esse tipo de percepção fortalece o quanto a gente tem que entender que Petrópolis não vai ter uma política de moradia, uma política de defesa civil, uma política de redução de risco, se não respeitar o seu meio ambiente e o pensamento sustentável, que engloba o aspecto social, o aspecto econômico, o aspecto ambiental e o aspecto comportamental. Muito obrigado, deputado, e muito obrigado a todos que contribuíram para que eu possa votar meu primeiro projeto. Deputado, é, deputado. Tia Ju, questão de, é, pela ordem. Deputado Presidente, Anderson Moraes. Anderson Moraes, logo seguido o deputado Atila Nunes. Deputado Anderson Moraes, é, você a gente tinha pedido primeiro. Presidente, é, hoje eu me debrucei ao Diário Oficial do Estado do Rio de Janeiro e tive a infelicidade de ver uma autorização de contratação pela Funarte de um show. Que vai acontecer no Teatro João Caetano, o nome do projeto é o Fim de Tarde, no dia 22 de agosto. Assim, não é possível que o que hoje o presidente da Funarte não esteja assistindo o terror que está a segurança pública no Estado do Rio de Janeiro. Não é possível, pois se ele tivesse vendo, ele não daria 40 mil reais a uma pessoa que se diz artista. Uma pessoa que a, te, a todo tempo assassina o português e uma pessoa que faz apologia à maior facção criminosa do estado do Rio de Janeiro, que é o Comando Vermelho. MC Pose, Poso do Rodo, que inclusive tem músicas, e aqui eu vou dar exemplo de uma delas, fala que a tropa é Comando Vermelho. Abro aspas, respeita o CV, que só tem bandido brabo. Só menor de guerra que bota pra fuder, nós é o terror dos terceiros, ADA e dos meleca. Fala que a tropa é comando vermelho, cepiar aqui na VK, vocês vai ver. Só soldado preparado, os menor descontrolado. Se os canas se os cana brotar, a bala vai comer. Como pode? O presidente da Funarte liberar 40 mil reais para um show de uma pessoa que faz apologia ao tráfico de drogas, a maior facção criminosa do estado do Rio de Janeiro, que é o Comando Vermelho. Não é possível. Eu oriento esse cidadão ao presidente para quando ele for autorizar. Um, um recurso público, que ele pense com a cabeça das pessoas, do cidadão de bem do Estado do Rio de Janeiro, que paga seu imposto, seus impostos e que, com certeza, não concordam com esse tipo de aplicação do recurso público. É um verdadeiro absurdo. Então, eu estou aqui fazendo um ofício para que, hoje, ainda na data do dia 2 de agosto, ele tenha 20 dias. Para poder cancelar o empenho e o valor entregue nas mãos de um cara que não representa a sociedade. Mais que isso, com a justificativa, eles ainda justificam o seguinte: que o projeto. Justificativa da contratação, consagrado pela crítica especializada em opinião pública. Opinião pública de quem? Do Comando Vermelho? Desses vagabundos que vivem aterrorizar o cidadão de bem no estado do Rio de Janeiro? Não é possível. Tenho absoluta certeza que o governador Cláudio Castro não está a par desse assunto assim que acabar o plenário de hoje. Eu mesmo vou me encarregar de falar com o governador. Porque é um absurdo o dinheiro do pagador de impostos ser destinado para essa cambada de vagabundo que aterroriza o estado do Rio de Janeiro. Muito obrigado, presidente. Deputado Átila Nunes. Minha querida presidente, tia Ju. A senhora sabe o quanto eu gosto da senhora, né? Essa baiana que já foi do axé, hoje é da Igreja Universal, mas que eu tenho certeza que nos seus sonhos, às vezes, ela sonha com aquelas entidades de luz que vem abençoá-la ao lado de Jesus. Ah, cheguei até a fazer agora um, um verso, né? É, duas palavrinhas. A primeira para o Anderson. Deputado Anderson. Deputado Anderson de Moraes. Primeira coisa é o seguinte, o deputado antes tem que citar o nome das pessoas. Quem é o presidente FUNARG? Bom, primeiro aqui não. dizer que na verdade é a Funarge. Me desculpa, eu errei o nome da fundação, FUNARG, tá? E o nome do presidente é o senhor Jackson Emerick. Que por gentileza não dê o dinheiro do pagador de impostos na mão de vagabundo principalmente um cara desse que, além de assassinar o português, faz apologia à maior facção criminosa do estado do Rio de Janeiro, Funarge. Bom, presidente, é, feito isso, que eu estava só curioso de saber, engraçado, esse nome não me é estranho, Jackson Emerick, não me é estranho. Mas eu queria... o Yuri já saiu do plenário? Eu não sei. Mas é uma experiência muito... Yuri, é uma experiência muito interessante. Eu fui secretário de Habitação enfim, numa determinada época e teve uma grande chuva em Petrópolis e eu construí várias casas ali no bairro Vila Rica, Vila Rica. saindo de Itaipava é um que vai gigantesco. é, hoje virou um bairro gigantesco só por curiosidade, o que aconteceu na Vila Rica é o que acontece praticamente no Rio de Janeiro inteiro e particularmente nas regiões de áreas de risco, eu era secretário de habitação, hein? então eu testemunhei isso daí por mais que eu tomasse o cuidado de dar os títulos de propriedade para as esposas, eu não sei como cargas d'água eles faziam, o pessoal todo que eu dei o título na Vila Rica, grande parte revendeu, sem poder legalmente fazê-lo, revenderam as casas e voltaram para as áreas de risco de petróleo. Você não sonhava nem em ser concebido pelo seu pai, pela sua mãe. A chance dos cromossomos, enfim, serem <laughs> colocados você no mundo. Mas existia um prefeito muito famoso, o Paulo Rates, que era do PDT, talvez? MDB. Do PDT, creio eu. Hã? MDB. MDB? Era meu colega no MDB. E o, bom, do velho MDB, né? E o Paulo Rates, depois a Ana Maria Rates fez isso. Eles incentivaram demais naquela época do brisolismo a invasão desmedida das enfim, das montanhas de Petrópolis, das áreas de Petrópolis. Olha, Petrópolis é feita por montanhas, só tem montanha ali, você não, só tem morro. Você praticamente ali você não tem uma área plana dentro da região. Se estimulou tanto, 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 tanto isso, que todo ano descem várias casas, caem. Aí os prefeitos, outra vez, aluguel social, reconstrói nas áreas de risco e volta todo mundo e repete. Esse processo é um processo quase em todo o Brasil. Em quase todo o Brasil. Então a gente daqui, eu na minha época de secretário de habitação, eu me lembro que tinha mais ou menos uma estimativa de 10% da população brasileira, acho que era esse número, sem, ou do Rio de Janeiro, sem casa própria. Provavelmente hoje deve ser os 10% ou 20%, sem casa própria, sem condições, sem habitação e vai continuar o problema e vai continuar o desembolso em aluguéis sociais e vai a política de habitação da maneira como ela é feita não adianta enquanto as pessoas retornarem às áreas de risco. Eu estou falando especialmente de Petrópolis porque o deputado Yuri, mais cedo ou mais tarde talvez nos deixe aqui o ano que vem porque será prefeito de Petrópolis e fazemos votos que, assim seja, ele vai virar prefeito de Petrópolis. É guerreiro, é combativo, tem né? essa vibração boa em cima dele, de, de guerreiro, e ele é um candidato forte, pela juventude, inclusive, de Petrópolis. Eu acredito que tem apoio da sua bancada, não tem? Eu sei que ele é do Axé, mas eu estou sendo discreto, porque ele vai ter, receber votos evangélicos, do é, né, Tia Ju? A Igreja Universal vai, com certeza, votar com o Yuri, a Igreja Católica, em peso, que... Eu não entendi agora. Petrópolis, para quem não sabe, é majoritariamente católica, sabia? Petrópolis tem um peso católico muito grande. Então, Yuri, eu falar agora absolutamente sério. Se um dia você chegar prefeito, não vai adiantar você fazer casas e aluguéis sociais, não vai adiantar coisa alguma, porque eu senti isso na carne, porque as pessoas voltam, alugam ou vendem seus imóveis e voltam para as áreas de risco. Ok? Muito obrigado, senhor presidente. Que saudade que eu estava da senhora. Ah. A senhora fica muito bem, como estava ontem, vestida de algum, hein? São Jorge Guerreiro. Como, como eu falei com Vossa Excelência, ontem eu estava vestida de vermelho, para quem não me acompanhou, que representa o sangue do Senhor Jesus derramado por todos nós na cruz. Todos, como diz o deputado Luiz Paulo. Bem redundante, por todos. O vermelho representou para mim representa o sangue de Jesus e a corporação que eu mais amo e defendo nessa casa, que é o corpo de bombeiros. Não havendo mais quem queira discutir, encerra a discussão em votação. seus que a própria comissão aprovado vá em primeira retorna em segunda. Anuncio. em votação em discussão única. Indicação legislativa 387 de 21. De autoria, do deputado Marcelo Dino, que solicita o Excelentíssimo Senhor Governador do Estado do Rio de Janeiro, Cláudio Castro, com vistas ao presidente do UDR, Luiz Roberto Pereira de Souza, o um envio de mensagem dispondo sobre a isenção do pagamento da tarifa de pedágio para veículos conduzidos por professores da Rede Pública Estadual de Ensino no deslocamento para a escola e no retorno em horário de trabalho nas rodovias administradas por empresas concessionárias do Estado do Rio de Janeiro. Pareceres das Comissões de Indicação Legislativa favorável. Com emenda. Novo parecer às emendas de plenário da Comissão de Indicação Legislativa favorável. Relator deputado Eurico Júnior e Felipe Soares. Em votação a emenda da Comissão de Indicação Legislativa. Os senhores que a própria mesa comissão aprovado. Em votação as emendas de plenário com, parece, com os pareceres favoráveis. Os senhores que a própria mesa comissão Aprovado. Senhora presidente, em votação, a indicação é assim emendada, senhores que a própria que Aprovado, vai a redação final. De Declaração Deputado de voto, senhora. Luiz Paulo. Eu queria alertar ao grande parlamentar duque caxiense, Marcelo Dino, que a iniciativa de mensagens para essa casa só cabe ao governador e ali eu ali sentado eu fiquei incomodado com o que eu li solicito ao excelentíssimo senhor governador do estado do Rio de Janeiro Cláudio Castro era dispensável o nome mas ele quis botar eu respeito com vistas ao presidente do DR, Luiz Roberto Pereira de Souza. O presidente do DR não envia mensagem nenhuma, quem envia mensagem é o governador. Aí a comissão de discussão legislativa trocou o nome do presidente, porque o presidente mudou. E o que não tinha que ter era nome de presidente nenhum do DR, só do governador. Evidentemente que eu entendi o mérito, estou votando favorável, mas só solicitando que não há necessidade, e às vezes acontece. Solicita o governador mensagem sobre determinado problema de segurança pública, tendo em vista o coronel o comandante, tem, não, a iniciativa é do chefe do executivo. O resto é tudo nomeado a critério do chefe do executivo. Presidente, sabe que sempre quando o nosso decano fala aqui, nós temos que realmente entender e agradeço até o nobre deputado. Primeiro falar dessa classe que é uma classe que merece respeito de todos os demais segmentos. Não tem nenhum segmento que não precise de um professor. Seja o próprio professor, seja um engenheiro, seja um médico, seja um motorista. Qualquer um precisa do professor. Nós sabemos a dificuldade normalmente que os professores têm, às vezes de locamento. Salário que não é um salário tão digno, essa é a grande realidade. É a profissão que deveria ter o um maior salário se nós pararmos e pensarmos. O astronauta teve um professor, um piloto, tantos outros, todos tiveram professores. E logo, essa indicação legislativa vai exatamente para tentar amenizar o sofrimento. Desses professores e professoras se deslocam, às vezes, em grande distância, somente o Estado. E aí existe todo um procedimento que tem que se fazer para que eles possam ter essa autorização. Então eu me sinto muito honrado hoje, agradeço a todos os deputados por realmente votarem a favor dessa indicação legislativa. Eu espero que o governador coloque isso em pauta, porque é muito importante. E aproveitando aqui, falando, já que estamos falando de educação, mandar pelo menos uma... Um recado para nossa secretária de Cultura, que há poucos minutos atrás o deputado acabou de falar aqui, o Anderson Moraes, gastar 40 mil reais com um show, com alguém que faz apologia, conforme estava a letra que ele estava aqui, que ele leu. E hoje nós tivemos um policial do BOP que tomou um tiro no abdômen. Eu me lembro, eu sou policial. Presidente, eu me lembro quando falava assim: o bope está aí, vagabundo corria. Hoje não faz mais isso. E nós policiais somos a última barreira contra esse mal, contra essa peste, essa coisa ruim que é o tráfico. E os traficantes, que eu estive aqui ontem falando o que os traficantes estão fazendo ali em Duque de Caxias traficante, milícia hoje tudo é uma porcaria só. Estorquindo os comerciantes ali do Pilar, aonde eu tomei iniciativa de ir brigar e lutar por, essa, por essas pessoas que muitas das vezes lutam para tentar sobreviver e sendo extorquido, dizendo que vão executar toda a sua família. E aí vem a secretária de cultura e libera 40 mil reais para um show de uma pessoa que não tem cultura nenhuma. É inadmissível. Eu tenho certeza que o nosso governador vai estar avaliando toda essa questão, porque é inadmissível. E nós vamos estar aqui lutando, sim, pelo cidadão de bem, pela cultura, sim, que precisa ser levado para as pessoas, mas não esse tipo de cultura. É uma cultura totalmente diferente. Obrigado, senhora presidente. Anuncio, em discussão. Ah, perdão. A discussão da indicação legislativa. É, na verdade, ela já foi até cantada, mas vou conceder a vossa excelência um pela ordem e aí pode fazer a sua explanação. Obrigado, presidenta. Primeiro, sob a indicação legislativa do deputado Marcelo Seudino, ela tem grande relevância, visto que nós, profissionais de educação, nós, professores, temos, né, trabalhamos em cidades diferentes, até porque nos é permitido... A possibilidade de ter duas matrículas e trabalhamos em cidades, muitas das vezes não só vizinhas às nossas, mas é, esse deslocamento existe. Eu mesmo né, sou morador de São Gonçalo, tenho uma matrícula em Itaboraí, eu utilizava do pedágio que existe né, no limite entre São Gonçalo e Itaboraí. Então, é uma indicação que nós temos que batalhar para que seja uma iniciativa do governo do estado que o governo do estado garanta efetivamente esse direito aos professores e aos profissionais de educação nos seus veículos que ele tem que ser entendido não como um privilégio um profissional de educação ter um veículo hoje é uma forma de garantir um deslocamento de qualidade visto que o transporte público no estado do rio de janeiro e na sua região metropolitana é de péssima qualidade nós também não temos transporte de massa para atender efetivamente a população então é, quero prestar minha solidariedade meu apoio a essa indicação legislativa no que tange ao direito dos profissionais de educação e dos professores em particular. Anuncio, em discussão única, indicação legislativa número 77, de 23, de autoria da deputada Marta Rocha, que indica ao excelentíssimo senhor governador do estado do Rio de Janeiro, o senhor Cláudio Castro, envio de mensagem dispondo sobre a criação de delegacia da infância e do adolescente vítima de CAVE, no município de Niterói. É, Parecer da comissão de indicação legislativa favorável. Relator, deputado Felipe Soares. Em discussão, não havendo que queira para discutir a deputada Renata Souza. Senhora presidenta, muito importante a indicação legislativa apresentada nesta casa pela deputada Marta Rocha, diante da situação que temos aí, da especificidade de crimes cometidos contra crianças e adolescentes. Então, é mais que fundamental que Niterói recebam uma delegacia como essa, mas que a gente possa ter em outros espaços e outras cidades do Estado do Rio de Janeiro, já que esse é um tema central e as nossas crianças, os nossos adolescentes precisam sim ter ali o respaldo necessário, o atendimento adequado, não só para essas crianças e adolescentes vítimas, mas também dos seus familiares. Muitas vezes é, são as mães que são as pessoas que levam necessariamente essas crianças e adolescentes vitimados a um atendimento. Isso, senhora presidente, quando essas crianças e esses adolescentes sobrevivem a uma violência. Trago essa questão porque a gente viu um levantamento apresentado pela Defensoria Pública, mas também pelo um Núcleo de Direitos Humanos da OAB, que a lei. Ágata, que nós aprovamos aqui nessa casa, inclusive, deputada Marta Rocha é coautora comigo nesta lei, que garante priorização em investigação de casos de assassinatos de crianças e adolescentes. É importante dizer que esta semana a gente teve um aliminar é, é, um da primeira vara da infância, da juventude e do idoso do Tribunal de Justiça. Trazendo a responsabilização do governador do estado em apresentar em até 60 dias um plano de priorização das investigações aos crimes de homicídios praticados contra crianças e adolescentes no âmbito do estado do Rio de Janeiro. Isso é importante, deputada Marta Rocha, porque nós não vimos uma priorização dessas investigações e hoje essas famílias não tem as respostas necessárias e fundamentais sobre o que aconteceu com seus, suas crianças e seus adolescentes. Então, é, é importantíssima a indicação legislativa que garanta uma delegacia, mas também que garanta que se cumpra a lei Agatha Félix, uma criança, e aí é uma homenagem à Agatha uma criança de oito anos, atingida, morta no complexo do Alemão, dentro de uma Kombi, Onde estava com a sua mãe e foi assassinada com um tiro diante de uma ação policial. Já foi provado que foi um tiro partido, inclusive deu um policial, mas nem todos os casos a gente consegue que uma investigação nos leve a quem foi que atirou. Então, nesse sentido, é fundamental que essa lei se cumpra para que o assassinato de crianças e adolescentes. Possa ter um desfecho onde o responsável seja devidamente enquadrado, como manda as nossas leis. Então, nesse sentido, só trazer aqui essa informação sobre essa liminar que foi expedida no início dessa semana, obrigando ao governo Cláudio Castro a apresentar um plano em até 60 dias de cumprimento da priorização. De investigação em casos de assassinatos de crianças e adolescentes. E aqui estender o, o parabéns para a deputada Marta Rocha pela excelente iniciativa. Deputada Marta Rocha, já parabenizando Vossa Excelência, que sabe que eu sou uma defensora árdua do direito das crianças e adolescentes e da delegacia, da criação da delegacia, que já passou da hora da ampliação. Parabéns pela iniciativa. Deputada Marta Rocha. Presidente, estender a Vossa Excelência, se assim o desejar, com a autoria, que me dará muito prazer. Lembro bem que quando chegamos a essa casa, Vossa Excelência e eu, Vossa Excelência estava na Comissão da Criança e do Adolescente e trabalhou muito. Né? Naquele momento, a Comissão de Direitos Humanos era presidida pelo deputado Marcelo Freixo e... A Comissão de Segurança, a sua comissão e de Direitos Humanos, trabalhou muito, inclusive né, com a Anistia Internacional, discutindo aqui a questão dos homicídios de crianças e adolescentes. É a iniciativa de pedir a instalação de uma DECAV é porque a nossa experiência também em Delegacia de Mulheres nos mostra que a porta de entrada dessas questões muitas vezes se dá pela Delegacia de Mulheres. Mas a ADK, ela tem toda uma estrutura diferenciada, sobretudo, não no acolhimento, que eu acho que nesse sentido a Delegacia de Mulheres o tem também, mas numa escuta diferenciada. Porque escutar uma mulher vítima de violência é uma coisa, escutar uma criança vítima de violência, muitas vezes de violência sexual. Praticada pelos seus conhecidos, é faz também com que essa delegacia tenha que, tenha que ter uma estratégia de acolhimento diferenciado. Então acho que é de suma importância e espero verdadeiramente diante da implantação da delegacia que o senhor governador faça o mesmo olhar da divisão de homicídios que estenda para a DECAVE a competência e atribuição para também os municípios de São Gonçalo e Itaboraí, além de Niterói, que são municípios sobretudo município de São Gonçalo onde há um alto índice de violência né, seja praticado contra a criança ou contra mulheres ou o crime de natureza comum. E dizer a deputada Renata, se assim o desejo já, que também será um prazer contar com ela aí nessa indicação na qual autoria dessa indicação legislativa. Muito obrigado. Obrigada deputada Marta Rocha pela sensibilidade e o reconhecimento dos trabalhos, assim como a gente também reconhece o trabalho de vossa excelência, um especialista nessa questão. Parabéns pela iniciativa. Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação. Seus que aprovam permaneçam como estão aprovado. Vai à publicação. Anuncio, incluído na ordem do dia, de acordo com o inciso terceiro do artigo 47 do regimento interno, em tramitação ordinária, em votação em primeira discussão. Projeto de lei número 4423, de autoria de deputada Índia Armelau, que dispõe sobre a instituição do programa é, especia, é, especiativo, definindo-lhe a diretriz do Estado do Rio de Janeiro. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela Constitucionalidade, com emendas. Concluindo por substitutivo da pessoa com deficiência favorável, com substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça, de Assuntos da Criança do Adolescente do idoso favorável, de esporte e lazer favorável, de assuntos municipais e desenvolvimento regional favorável. Relatores, deputados Rodrigo Mamorim, Fred Pacheco, Munir Neto, Alan Lopes. E Renato Machado. Pendentes pareceres das comissões de Constituição e Justiça, da pessoa com deficiência, assuntos de criança, adolescente e idoso, esporte e lazer, de assuntos municipais e desenvolvimento regional, as emendas de plenário. Para emitir parecer pela Constituição e Justiça, deputado Rodrigo Amorim. Senhora Presidente, parecer da CCJ é favorável à emenda número 9, favorável com subemenda às emendas 1, 2 e 10. Prejudicada a emenda 4 pela emenda 5 da CCJ, contrário às demais emendas, concluindo por substitutivo. Pela comissão da pessoa com deficiência, deputado Fred Pacheco. Presidente Aju, o parecer é favorável, acompanhando a CCJ também. Pela comissão de assuntos da criança, adolescente... E da pessoa idosa, deputado Munir Neto, deputada Tia Ju, deputado Gisele Monteiro, deputado Antônio de Paula, pai, deputada Carla Machado, deputado Samuel Malafaia, deputado Vitor Júnior, deputado Fred Pacheco. Favorável, presidente. Obrigado, deputado Fred. Pela Comissão de Esporte e Lazer, deputado Carrinhos BNH, deputada Índia, como é substitutivo, Vossa Excelência pode emitir o parecer. Favorável. Pela Comissão de Assuntos Municipais e Desenvolvimento Regional, deputado Renato é, Machado. Só para ficar registrado. Favorável. Obrigado, deputado. Agradecer o peixe, maravilhoso, gigante. Com os pareceres emitidos, em votação substitutiva. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai a redação do vencido para a segunda discussão. A Te no... ajudo. deputada Índia Armelau, para a declaração de voto. Só queria agradecer os deputados e falar que esse projeto é de extrema importância para o grupo PCD, a família PCD os autistas, a gente vai cortar muitos caminhos, vai conseguir atender muita gente com atividades de extrema importância para a função motora, qualidade de vida, saúde. Então é um projeto que realmente tem que andar, porque a população PCD, os autismos estão precisando desse atendimento e tem poucos lugares que fazem esse atendimento e os particulares são caros demais. Obrigado. Parabéns, deputada incluído na ordem do dia, de acordo com o inciso 1 do artigo 47 do regimento interno, em tramitação ordinária em primeira discussão, projeto de lei número 5.346 de 22, de autoria do deputado Anderson Moraes, que determina a obrigatoriedade de direcionamento dos candidatos a concursos públicos para ingressos nos cargos da administração pública do Estado do Rio de Janeiro, a locais próximos a residência informada no ato da inscrição da forma que menciona. Pendente de parecer das comissões de Constituição de Justiça, Servidores Públicos, de Orçamento, Finanças e Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Constituição de Justiça, deputado Fred Pacheco. Parecer pela constitucionalidade com emendas. Pela Comissão de Servidores Públicos, deputada Marta Rocha. Parecer favorável. Pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Rodrigo Amorim. Ou, pela Perdão, pela Comissão de Orçamento, Finanças e Casação Financeira, deputado. A presidência designa relator especial, deputado Luiz Paulo. Senhora Presidente, o projeto de lei do deputado Anderson Moraes, ele é meritório, porque ele deseja que nos editais de concurso público, onde aqueles inscritos revelam o seu local de moradia, os locais de provas sempre que possível, sejam próximo a maioria das maioria da maioria a, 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 seja próximo ao local de residência da maioria dos concursados Porque, muitas vezes se tem um concurso por exemplo no, na cidade do Rio de Janeiro tem um local de prova em Campo Grande e tem outro em Copacabana você bota o cara de Copacabana para fazer a prova em Campo Grande e vice-versa então era antes você pegar os locais de residência e simular no computador quem deve ficar em, em, em qual local. Então, no mérito, eu voto favoravelmente à matéria, Com os pareceres emitidos, em discussão. Não havendo o que queira discutir, encerrada a discussão. A presente proposta recebeu quatro emendas e retorna às comissões. Anuncio o projeto de lei número 563 de 23, de autoria do deputado Luiz Cláudio Ribeiro, que é declara o município de Mangaratiba como capital estadual do turismo. De natureza, pendentes dos pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Turismo e Assuntos Municipais e desenvolvimento regional. Pela comissão, para emitir parecer pela Constituição e Justiça, deputado Rodrigo Amorim. Deputado Fred Pacheco. Parecer é pela constitucionalidade. Pela Comissão de Turismo, deputado Júlio Rocha. Deputada Célia Jordão. Deputada Franciane Mota. Deputado, deputada Carla Machado. Deputado Vitor Júnior. Jair Bittencourt. A presidência designa a relatoria especial o deputado Luiz Paulo. Senhora presidente, esse tema foi profundamente debatido hoje na Comissão de Constituição e Justiça. Se a gente observar... Nós temos 92 municípios. Tem capital de turismo em quase, 90, quase 92, quase Um é turismo gastronômico, outro é turismo de quem anda de balão, outro é turismo ecológico, outro é turismo pecuário, outro é turismo cultural, outro é turismo de natureza. Enfim, um Estado e 92 capitais, principalmente, mas não só, na área de turismo. Então, nessa, de, nessa questão, então, é, se verificou na CCJ que, só ponto de vista da forma, não há o que contestar. Então, evidentemente, que cabe o mérito. Hoje, por exemplo, lá na CCJ, passou que Valença é a capital, a capital imperial. Até ontem era só Petrópolis. Mas na forma. Evidentemente, que Mangaratiba tem um apelo. O turismo natural, porque tem uma floresta de mata atlântica, uma região bastante ondulada, isto em quem vai para Paraty à é direita, e do lado esquerdo é uma orla muito bonita, né, que envolve Mangaratiba, depois Angra, depois Paraty. Então, no mérito, eu estou votando favoravelmente pela Comissão de Assuntos Municipais e Desenvolvimento Regional, deputada, Deputado Renato Machado. Favorável. Com os pareceres emitidos em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, seus que aprovam, como estão, aprovada em primeira, retornam em segunda. Pela ordem, presidente. Nada mais havendo a tratar na ordem do dia. É, antes, porém, antes de passar o expediente final, concedo um pela ordem a deputada Renata Souza. Senhora presidenta, deputada Tiaju, entramos aí no mês de agosto. E o agosto, além de Lilás, agosto dourado, pela conscientização também. Da amamentação, o aleitamento materno. É fundamental a gente entender. E é, é o agosto dourado, porque o leite materno é tido como o, o alimento de ouro para o crescimento de uma criança, para um crescimento saudável e nutritivo. Então, há muitos tabus ainda com relação ao aleitamento e a gente precisa não só incentivar, mas dar condições para que essas mulheres. Possam amamentar os seus filhos. E, para além disso, também precisamos de política pública para a construção de bancos de leite nos hospitais, senhora presidenta. Pela comissão da Comissão da Mulher, fizemos algumas é, vistorias em maternidades e hospitais, maternidades do estado do Rio de Janeiro e. Quase nenhum deles, na verdade, o único que teve é, uma. que tá, acabou de lançar, na verdade, um banco de leite, é o Hospital Eloneida Esturdat, é, em São João de Meriti. Então, nós conseguimos ver que ali tinha um banco de leite, mas mesmo assim o banco de leite estava desguarnecido. Ou seja, não tem as doações necessárias para aquelas mulheres que têm dificuldade de amamentar seus filhos. Enfim, por alguma intercorrência com relação à lactação, essa mulher não pode amamentar o seu filho. Mas tem muita gente que tem leite de sobra. Então, é fundamental que esses bancos de leite também sejam é, incentivados a fazerem campanhas permanentes para a doação de leite. E aí, senhora presidenta, é importante dizer. Que o mês do aleitamento materno no Brasil foi instituído em 2017, pela Lei 13.435. Aqui, no Estado do Rio de Janeiro, essa lei é de minha autoria e é a Lei 9.398, de 10 de setembro de 2021. Então, trazemos esse debate para que a gente possa. Observar a dificuldade dessas mulheres, dessas gestantes, dessas puérperas em garantir o aleitamento infantil e também a gente sabe o quanto que a amamentação é importantíssima porque ela tem ali todos é, os nutrientes, anticorpos, para o crescimento saudável das crianças, dos bebês. Então é nesse sentido que eu venho aqui sensibilizar. E conscientizar a população para esse debate tão importante sobre os benefícios do aleitamento materno. A gente sabe também que é isso que evita doenças, que crianças que foram, evidentemente, colocadas num, num aleitamento com o tempo estendido, inclusive, têm aí mais benefícios e mais anticorpos. Enfim, já é tecnicamente é, dito. O quanto que o aleitamento ele é fundamental. Então, nesse sentido, trazer aqui o debate de quanto a gente precisa que os bancos de leite sejam eficazes e atendam. E aí, para encerrar a fala sobre o, o agosto dourado de aleitamento materno, é importante também dizer da importância. É, de dos recebimentos de emendas, inclusive de parlamentares nossa como Talíria Petroni, para a construção do banco de leite da maternidade marisca, que fica na Zona Oeste do Rio de Janeiro. Essa é uma vitória das mulheres, essa é uma vitória daquelas e daqueles que defendem aí, é, o leite como patrimônio aí, não só das nossas mulheres, mas que garanta para as nossas crianças a nutrição necessária e de qualidade nesse momento tão importante de suas vidas. Então. Fica aqui o meu abraço àqueles e aquelas, às mães, aquelas mães que doam o seu leite, para que a gente possa conscientizar da importância fundamental do aleitamento materno. É isso, senhora presidenta. Muito obrigada. Pela ordem, presidenta. Deputado Yuri. Aproveitar a ótima e importante fala da minha grande companheira Renata Souza, que luta contra a violência obstétrica em todo o estado do Rio de Janeiro, na defesa da maternidade, e dizer eu, como militante da paternidade ativa, o quanto é importante esse mês do agosto dourado. Lá na minha cidade, em Petrópolis, nós organizamos, junto das profissionais de saúde, das doulas, do movimento de Mãe, da Dani Freitas, que faz parte da minha equipe hoje, Várias ações de conscientização. É um esforço das profissionais de saúde, ao qual o meu mandato popular é parceiro há muito tempo. E lá, em Petrópolis, nós conseguimos no Hospital de Carneiro, a partir de uma indicação minha na Câmara, que foi cumprida pelo Hospital Círios Carneiro, a implementação do banco de leite. E foi uma luta histórica, né? uma luta coletiva. Eu só contribuí mesmo com essa proposta política na Câmara, mas é algo que as nutricionistas, as consultoras de amamentação, as doulas já pediam há muito tempo e dizer para todas as mães, mas principalmente aos pais, que esse momento que é muito bonito, é importante para a criança e para a mãe, muitas vezes também passa por um aspecto de romance, e não é assim. É um momento muito difícil. Eu e a minha companheira, mas em especial ela, porque é o corpo dela, ela que é mãe. Quando o Dom nasceu, passamos por uma dificuldade absurda nessa questão da amamentação. Sorte que tivemos a oportunidade de ter uma doula do lado, tivemos a oportunidade de ter uma consultora de amamentação. Então, a gente sabe o quanto que as mães passam por muitas vezes pela dificuldade de amamentar, enquanto tem toda uma pressão da sociedade dizendo: "Você tem que amamentar, você tem que fazer aquilo". É uma coisa linda, é maravilhosa, é lindo, mas por muitas vezes, quase sempre, é, essa beleza na relação de mãe e filho é muito dolorosa, dói no corpo, dói no sentimento, dói na emoção das mulheres. então reforçar o quanto que a gente precisa no sistema único de saúde da presença efetiva dessas enfermeiras, dessas técnicas, dessas doulas, dessas profissionais que são capacitadas em consultoria de amamentação, porque ajuda muito a mãe e dizer que os pais os companheiros que não se responsabilizam que não participam do pré-natal do companheiro que não estão junto ali nesses momentos junto da maternidade que esses daí devem ser responsabilizados em todos os aspectos políticos porque é um absurdo deixar que uma companheira passe por tudo isso sozinho no mais dizer que estou feliz está chegando o Joaquim aí meu segundo filho junto da Ana Carolina minha companheira falta menos de um mês e meio vamos ver eu acho que ele está com mais pressa o irmão do Dom nosso filho estou muito feliz e dizer aos pais cumpram com a sua obrigação que não deve ser só obrigação e responsabilidade, deve ser um gesto de amor, um gesto de consciência, um gesto de companheirismo. Não basta ser pai, tem que participar. Nosso deputado Yuri está choco. Ele está choco já Senhora presta... presidente, <laughs> eu fico encantado com o discurso do deputado Yuri. Que está em pleno processo de produção de filhos e se, de, se redescobre a cada dia, na paixão que ele tem pelo, pelo, pela, pelo filho que já tem e pela filha que virá. Mas eu queria também dar um depoimento: quando eu chego em casa e eu não estou mais em processo de produção, e o meu neto Gael falar assim, fofo, acabou, é <laughs> acabou. É verdade, o pai duas vezes, né? O vovô é nada mais a tratar. Passa seu expediente final. o Primeiro orador escrito é o deputado Luiz Paulo. Vossa Excelência dispõe de dez minutos no tempo regimental. Senhora Presidente, deputada Tia Ju, senhoras e senhores deputados, que ainda resistem aqui em plenário, apesar desse frio de 18 graus que nós estamos sendo submetidos. Parece que é um desejo que a gente esvazie de vez o plenário. Mas, Senhora Presidente, eu venho sucessivamente aqui, colocando e discursando sobre a crise fiscal, a reforma tributária, nesse meu entendimento de que a minha grande utopia é termos um estado de bem-estar social. O estado de bem-estar social precisa de ter políticas públicas. Convincentes de educação, saúde, assistência social, segurança pública, entre outras. E essas políticas públicas não vão ocorrer se as receitas estiverem combalidas, isto é, em queda. Mas, ao mesmo tempo, senhora presidente, a gente não pode dissociar o nosso Estado, da federação e também esquecer dos mais de 5 mil municípios que nós temos nesse país. E aí, deputado Yuri, uma das coisas que mais me preocupa, e Vossa Excelência, que tem sonhos municipalistas, uma das coisas que mais me preocupa na reforma tributária, no IBS, no Imposto sobre Bens e Serviços, é o somatório do ICMS mais o ISS. A vocação do Estado do Rio de Janeiro são os serviços. Quando se promulgou a Constituição de 88, se deu como receita dos municípios o ISS, porque era o patinho feio das receitas. Ninguém imaginava que ia ser um tributo importante. Mas, com os avanços tecnológicos, com o desenvolvimento do mundo e do nosso próprio país, no estado do Rio de Janeiro e nas grandes capitais e nos grandes municípios, o ISS passou a ser muito importante. Vou dar um exemplo. Deputada Élica Takimoto, da cidade do Rio de Janeiro. Cidade do Rio de Janeiro arrecada por ano algo como 7 bilhões de reais de ISS. E apenas 2.8 bilhões de reais de ICMS. A arrecadação do ISS é três vezes mais. E o ISS do município é do município, ele não partilha com ninguém. Assim como também não partilha o IPTU, nem tampouco o ITBI. São as três grandes receitas de imposto dos municípios. Ora, se eu somo o ISS com o ICMS. E isto vai virar uma alíquota única e vai ser partilhada com todos os estados e todos os municípios brasileiros. A perda de acesso de do município vai ser grandiosa. Porque em vez de ele recolher sozinho, ele vai partilhar o que ele recolhe. Em que proporções? Ainda não sabemos dessa partilha. Qual será a alíquota única? Também não sabemos. Mas não será menor esta alíquota que 25%. Não será menor. Já se fala até em 34%. Mas o ministro Haddad insiste em dizer que vai ser 25%. Imagine: se empresas que recolhem ISS pagam 5% de alíquota, que é a alíquota máxima. Tem município que é até um pouco menor. E vai passar a pagar 25, a sonegação não vai cair, vai aumentar. É cinco vezes mais. O que também representa perda de receita. Então, eu realmente tenho muita preocupação com as municipalidades nas cidades de médio e grande porte, onde o ISS tem peso. Onde o ISS não tem peso, claro que o município. Ganha com isso, ele não tem nada, ganha um pedacinho, ele vai ganhar. Mas aqui, a capital, Macaé, São Paulo, capital, isso é uma pancada imensa. Então, essa é uma, uma primeira preocupação em relação ao município. Tem uma segunda, deputado Diuri, de que muita gente está louvando, mas tem duas leituras: é? diz respeito ao IPTU. Vossa Excelência foi vereador. Tem um artigo na PEC 45 que diz assim: que o prefeito, mais ou menos assim, deverá, de quatro em quatro anos, rever o valor venal dos imóveis, vírgula, dentro de critérios gerais aprovados por lei. Eu não acho que é o prefeito, devia ser por lei de novo a revisão do valor vernal, por quê? Porque tem um prefeito que pode querer subir esse valor vernal loucamente, mas tem outro que pode querer fazer benesse e reduzir esse valor em períodos pré-eleitorais. E sendo por lei, tem pelo menos a Câmara de Vereadores para vigiar a atitude do prefeito. Eu Aqui na cidade do Rio de Janeiro, quando o prefeito era o Marcelo Quivella, ele fez uma proposta, e a Câmara aprovou, de revisão do valor venal, que eu fui para a Justiça, porque em algumas regiões da cidade deu um aumento extorsivo. Consegui eliminar, aqui no Tribunal de Justiça, suspendendo, mas a liminar foi suspensa monocraticamente no Supremo Tribunal Federal. Então, estou começando aqui, também em relação a municípios, com essas alertas. Porque a frente dos prefeitos né, ela se posicionou muito duramente contra. Né, mas há no ar assim um desejo muito grande que essa reforma tributária aconteça. E o que eu acho positivo, não tô achando negativo, mas tem que ter cuidado para fazer isso. E com sinceridade, na velocidade que foi aprovado pela Câmara, eu desafio que dos 513 deputados federais tenham mais do que 10% entendido aquilo que foi votado. Até porque, a gente pegando a emenda constitucional, a PEC 45, ela remete a lei complementar 54 vezes. 54 vezes. Então é sinal que faltou substância, faltou número, porque jamais alguém viu as simulações. De como vai fazer essa partilha entre os entes federativos. Eu não estou chamando a atenção porque os prefeitos atuais, deputado Yuri, alguns poucos estão preocupados, outros não. Sabe por quê, deputada Élica? Porque vai haver uma transição entre o regime atual de CMS e ISS e o regime futuro de alíquota única. E essa transição é em sete anos. Então, os prefeitos atuais já, grande parte, terão ido embora. Mas sobrarão para os futuros Iures, é? que têm idade e bagagem suficiente para fazer essas sucessões. Então, a gente tem que examinar essas questões muito bem. O Senado entrar com o seu papel de órgão revisor para escoimar aquilo que não for positivo porque a gente tem que pensar em todos os entes federativos nem tem que pensar aqui no nosso estado mas também nos nossos 92 municípios muito obrigado senhor presidente próximo orador escrito Vai. Muito rápido, enquanto a próxima oradora vai até lá. Próximo orador inscrito é o nome deputado Valdeci da Saúde, não se encontrando presente. Próximo inscrito é a deputada Dani Balbi. Não se encontrando presente, próximo orador escrita, é deputada Hélica Atacambota. Enquanto a nossa líder do PT, a companheira, caminha ao, ao púlpito, só valorizar a fala do deputado Luiz Paulo e dizer, pegando o exemplo da minha cidade, como Vossa Excelência disse, o orçamento para o ano que vem. Está na monta ali de arrecadação próximo entre 1 bilhão e 400 milhões e 1 bilhão e 500 milhões. Se você for pegar o que a gente arrecada de IPTU, é 10% disso. Se a gente for pegar o que arrecada de imposto sobre serviços de qualquer natureza, o ISS, chega perto de 100 milhões, ou seja, uns 8% por aí. Então, nós não termos, de fato, nesse, nessa reforma tributária que ainda passa pelo Senado e vai ser rediscutida, uma presença honesta e concreta sobre a participação dos municípios. No que tange à arrecadação disso, realmente a gente vai fadar a nossa municipalidade e também os estados a um momento pior do que o que a gente já vive com esse pacto federativo, que coloca muitas atribuições nas cidades. Não é isso, minha pré-candidata à prefeitura do Rio, Renata Souza. E dá poucos recursos. Então a União concentra grande parte dos recursos. Mas nós, na municipalidade, que temos que executar os serviços e políticas públicas. Fala brilhante de Vossa Excelência. Estou de total acordo. Muito obrigado, Presidenta. É um. Perdão, deputada Élica, só um comentário aqui, que eu também super defendo que aquele que tem que executar tem que ficar com o maior recurso para fazer as políticas públicas na ponta acontecerem. Deputada Élica Takimoto. Obrigada, Tia Ju. É... Boa tarde, companheiros e companheiras. É, eu trago aqui hoje uma, uma questão que, desde quando eu fui eleita, o gabinete sempre muito prestativo com a questão da educação, muito atento a essa, essa pauta, e recebi. É, um grupo de tutores da, do, da Fundação CCERG, do CDERG, para falar sobre o atraso das bolsas e as condições de trabalho. Eu rapidamente me sensibilizei, o mandato né, está acompanhando essa pauta, e, e hoje eu quero, eu quero ler aqui e discutir também uma, a car uma carta aberta né, feita pelo Fórum. É, pelo coletivo de coordenadores de cursos de tutorias do curso do EAD das universidades que compõem esse consórcio CEDERG, é, a presidência, a vice-presidência da Fundação CCERG. Né? É, então, a situação do consórcio CEDERG, do ensino superior da Fundação CCERG, está alarmante. Então, o coletivo de coordenadores do curso e da tutoria é, do, dos cursos de AD nas universidades que compõem o consórcio CEDERJ, vem, por meio dessa carta aberta pública, né, expressar sua extrema preocupação com o futuro do consórcio e, consequentemente, com a garantia do acesso às universidades públicas por meio da educação à distância em todo o estado do Rio de Janeiro. Então, nos últimos anos, a Fundação CCERJ vem descumprindo reiteradamente as condições do acordo de cooperação técnica firmado com as instituições de ensino superior consorciadas, circunstância que se agravou eh, em 2023. O gerenciamento inadequado do consórcio eh, CEDERJ conduziu à criação de graves contradições na distribuição das bolsas de produtividade acadêmica e de estudo e pesquisa, e a precarização da infraestrutura dos polos e dos laboratórios específicos as bolsas é, de coordenadores de disciplinas, de tutoria, de áreas e de cursos, assim como as de tutores é, à distância de tutores presenciais elas não são reajustadas há quase 15 anos e essa situação é agravada pelo fato de que trabalham lado a lado, Profissionais remunerados ou por bolsas Cederj ou por bolsas UAB CAPES. Então, dessa forma, foi criado um grande abismo entre as duas fontes pagadoras, fazendo com que profissionais que desempenham a mesma função recebam pagamento muito desiguais. Então, a diferença chega a 40% nos valores para pessoas com as mesmas funções. Então, para remediar a situação. É, anti isonômica instalada no consórcio, foi prometido um reajuste e, no entanto, até agora esse reajuste não aconteceu. Então, em razão disso, a cada mês, mais e mais tutores têm abandonado suas funções, pois as suas remunerações mal cobrem as despesas de locomoção ao polo. Então, da mesma forma, muitos coordenadores de disciplina já totalmente desestimulados. Também vem solicitando o desligamento. Então, muito além da questão da remuneração precária, verifica-se o visível decaimento das instalações físicas de diversos polos. Então, a gente tem vários laboratórios que estão inoperantes por falta de equipamentos, materiais e insumos indispensáveis ao seu funcionamento, inviabilizando em curtíssimo prazo a manutenção e a continuidade de diversos cursos. Então, a despeito disso, anuncia-se a ampliação do consórcio com a inauguração de novos polos, sem qualquer avaliação de sua viabilidade acadêmica ou pedagógica. Então, isso se dá em um cenário em que o colegiado dos coordenadores do curso passou a ser ignorado em suas opiniões, apontamentos e observações quanto ao funcionamento do consórcio. Então, esse comportamento opõe-se radicalmente ao disposto nos regimentos e à tradição construída ao longo de duas décadas de integração democrática entre esse colegiado de coordenadores, com a direção acadêmica, com a presidência do consórcio. Então, a gente é, estamos tomando, tornando público esses problemas e a condição atual dos cursos das IES do Rio de Janeiro ofertados no âmbito do consórcio é, CEDER, na esperança de que sejamos tratados com a seriedade que merecemos e que não tenhamos que tomar Medidas mais drásticas em curto prazo, como a paralisação das atividades acadêmicas e o não início de um novo semestre letivo. Então, nos, eh, eles terminam. Nos despedimos, na certeza de que nossa luta é pela dignidade do ensino à distância pública e de qualidade. Então, assino o um coletivo de coordenadores de cursos e de tutorias dos cursos EAD nas, uni nas universidades que compõem o consórcio CDERJ. Então, como eu coloquei aqui. O mandato está acompanhando de perto essa luta dos tutores, inclusive protocolei um projeto de lei. É, número 430-2023, que autoriza o Poder Executivo a reajustar as bolsas de estudo e pesquisa da Fundação CCRG, que a gente está, como a gente sabe, como foi colocado aqui, estão há mais de uma década sem reajuste das bolsas e a gente visitou também as instalações, conversamos com muitos tutores e tutoras e vimos que as condições de trabalho, de fato, são inacreditáveis e é uma, uma função muito importante para a educação, é, para, para, para que se chegue às universidades essa educação à distância, né, é, aqui da Fundação da, do Cederge. Então, o trabalho deles é de suma importância e está sendo é, muito abandonado, né, negligenciado, mal cuidado. Eu acho que a gente precisa tratar com muito carinho, né, e ver o que está acontecendo. E nesse sentido eu fui acionada também pelo Fórum de Reitores, né, me comunicando que entrar em contato com a Casa Civil, é, é, com o senhor Nicola Moreira Missione, e tem aqui uma carta pedindo exatamente, é, do, do presidente do Fórum de, de Reitores, o professor Roberto de Souza, pedindo para que essa carta né, fosse, fosse considerada e que a gente acompanhasse de perto e tivesse uma resposta do que está acontecendo. Por que esse descaso todo, por que esse atraso todo, por que, que os acordos não estão sendo cumpridos? O mandato está acompanhando isso de perto. Conversei hoje com o subsecretário da, da Casa Civil e a gente está acompanhando também. O mandato mandou o ofício para a Casa Civil para a gente acompanhar esse, esse, essa pauta de perto, que é uma pauta que eu acho que é importante para todo o estado do Rio e para o desenvolvimento também do nosso estado. Muito obrigada, presidenta. Não havendo mais oradores inscritos, a presidência declara encerrada a presente sessão. Desejando a todos um ótimo descanso.